Amores, tudo bem com vocês? Vou iniciando mais um vídeo aqui no canal, na rua. Graças a Deus. Tô andando um pouquinho, porque lá em casa é muito frio. Dá oi, amor. Oi, pessoal. Deixa seu like. Gente, olha o Brainha, como tá bonito, mamãe. Tô passeando com a minha mãe e com meu pai. É. Oi, mamãe. Tá passeando? Ai, gente, que dia maravilhoso pra andar um pouco. Viu, gente? Ó, a Brainha tá dirigindo. Ah. O dia tá lindo. Hoje eu vou fazer uma fogueirinha lá em casa. Deixa eu ver se não tem ninguém me vendo, né? Senão vai querer participar da minha fogueira. Vou fazer uma fogueirinha lá em casa hoje. Acho que vou comprar alguma coisa. Se eu for comprar alguma coisa, eu mostro pra vocês depois, tá bom? Mas eu quis iniciar um vídeo aqui na rua, né? Que diferenciado. Essa semana foi aniversário da minha cunhada também. Aí eu vou comprar um presentinho pra ela, que amanhã acho que vai cantar parabéns. Aí eu vou comprar um presentinho pra ela também, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Sexta-feira tá chegando meu aniversário também. Eu já ganhei meu presente, que é meu filho, né? Você falou que eu tô linda onde? Agora espalhei aqui para dar mamar pro Brainha, ó. Tá mamando mamadeira. Cadê Brainha? Cadê Brainha? Que eu não tô vendo? Brainha? Ah lá, ele vai. Cadê Brainha, mano? Que câmera é esse? Mais tarde. Oi, gente. Tô narrando aqui pra vocês, tá? Nesse dia eu fiz uma salsichinha ao molho. Para comer com pão. Fiz um bolinho de milho, né? Que tem aqui no canal já. Aí eu comprei guaraná, pão. Tem uns copinhos aí do meu aniversário Braia, que vai sair logo logo. E, como fala, o churrasquinho que eu comprei em palito, que tava mais barato. É o bolo de milho, como ficou. E No dia seguinte. oi, amores, dia seguinte por aqui. Mostrar pra vocês o que eu comprei, ó. Eu comprei não, né? Eu ganhei do meu esposo esse negocinho aqui bonitinho.
E vou mostrar pra vocês que eu comprei pra minha cunhada, tá? Não gravei muito ontem, tá bom? Mas o que eu tô conseguindo gravar, eu vou postando pra vocês, tá bom? Comprei só uma lembrancinha pra ela. Esse ela não tá vindo, né? Peraí. Só comprei uma lembrancinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Não sei se eu mostro. Ah, vou mostrar. Comprei uma camisetinha pra ela de... bem bonitinha. De manga comprida assim, ó. Bem bonitinha. E um batom. E um batonzinho que eu comprei pra ela. É só uma lembrancinha, né? Que ninguém é rico, né? E agora as condições estão difíceis pra mim. Mas é assim mesmo. Ah, não repara aquele negócio ali em cima da televisão não, porque o teto tá pingando. Aí na casa de vocês já aconteceu isso? Do telhado ficar encharcado e pingar? Aqui é só por Deus. Ah, tá chegando o mêsversário do Braia também. E eu comprei... Quer ver? Peraí, deixa eu procurar aqui pra mostrar pra vocês. Chegando o mêsversário do Braia e no primeiro mêsinho dele, né, foi tudo improvisado, né? Eu fiz um bolinho, mandei meu esposo comprar umas bexiguinhas azul e branca. Aí dessa vez eu vou fazer diferente, ó. Eu mandei fazer esse negocinho aqui, ó, muito lindo. Escrito Brian Gael, ó. Aí tem aqui 2 meses e do Superman, tá vendo? Aí ele tem um bodyzinho. Se Deus quiser, né, eu vou fazer, né? Depois da manhã, se não me engano. Aí aqui tem bexiga azul e vermelhinha. E vou fazer um bolinho simples pra ele no aniversário dele. Eu achei bem baratinho esse negocinho aqui, ó. Eu paguei menos de 20 reais pra mandar fazer. Aí todo mês eu vou mandar fazer, com fé em Deus. E é isso, tá bom, meus amores? Eu vou descer lá na minha cunhada. Se tiver alguma coisa pra me gravar, vou gravar pra vocês. Escondido, porque eu tenho vergonha. Mas é isso, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deixa seu like aí, se inscreve no canal pra quem não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!